the fuck? Hey, Beetle, rise and shine. Jesus. Marty, stop fucking yelling, will you? My head's killing me. Oh. Sorry, Joey. And stop calling me fucking Joey. What the hell's wrong with you? Vito, come on down! Jesus Christ. Oi! E aí, gurizada, estamos aqui de volta no Mafia 2. Encontre Joey lá fora, estamos num novo capítulo. Olha só, 1951. Alguns de vocês me disseram, ah, os carros mudaram, as roupas das mulheres mudaram, as músicas mudaram. Só que eu não parei pra prestar muita atenção nisso, né, pessoal? A gente só fez um episódio na estação nova, né? Nesse ano novo, na verdade, não foi só uma estação nova, foi uma... Sei lá, ele passou um tempão na cadeia. Vamos continuar aqui. Será que eu vou sair assim, cara? Não preciso vestir nenhuma roupa? Vamos ver se dá. Ah, tem que trocar as roupas. Botar a nossa roupa de mafioso ali. Show de bola. O que, que eu ia falar mesmo? Caraca, esqueci, velho. Bom, tudo bem, vamos descer assim. Ah, sim, lembrei. Vocês perceberam que episódio passado, a gente não fez nada muito significante em questão de gameplay, né? A gente passou por uma parte da história e tal. Só que foi praticamente um filme, porque eu só precisei dirigir. Não aconteceu mais nada. Vamos ver se hoje vai ter mais gameplay. Who the hell was that? Guy's got a voice like Woody fucking Woodpecker. That was Marty. Remember the little kid used to live down the street from me? I had to pick up the truck here, so he gave me a lift. What's going on with the truck? It's gonna make us some nice cash. Hop in. I'll explain on the way. You drive. Where to? Riverside. Alright, Riverside it is. Não danifique a mercadoria. De novo os caras estão metidos em treta, mano. Deixa eu ver a roupa da mulher aqui, ó. Obviamente mudou na questão de elas estarem usando roupas mais leves, óbvio, que não tá mais no inverno. Mas, enfim, tem que parar pra prestar atenção melhor nessas coisas aí. Some night, huh? Yeah, you could say that. What? You ain't still mad, are you? Nah, burying a stiff. That's the first thing I wanted to do when I got out. Hey, come on. You had fun at the cat house, right? Yeah, yeah, I did. Thank you for that. But, everything between then and now, not so much. Alright, alright. Listen, today's gonna be a lot better, I promise. I sure as hell hope so. Ó, a música realmente tá diferente, já dá pra perceber, ó. É outra década. Com licença. Ai. Ó. Realmente a música já é outra, cara. Já é outro estilo. Tá um pouco menos lo-fi, inclusive. Caralho, essa música, mano! So what's the deal? Simple. We just gotta go to a couple of places and unload these small... Maybe. Daddy, and get our cut of the tape. Piece of cake. Wait a minute. I seem to remember getting thrown in the clink for a piece of cake just like this. Don't worry, I've done this before. First stop, Riverside. If you say so. Trust me, you're gonna thank me later. John Frusciante cantou e tocou essa música no Slane Castle. Demorei pra perceber, velho. You will understand. Eu errei a letra, na verdade. Tudo bem. Maybe. Ok, parei. Parei. Vamos lá. Cara, prestei tanta atenção na música que nem li o que os caras estavam falando, velho. Ai, carai. Porra, Slane Castle, mano. Meu show preferido, cara. Show que eu mais gosto na minha vida. Red Hot Chili Peppers, Live at Slane Castle. Recomendadíssimo aí pra vocês, mano. Minha opinião, o melhor show deles. Nice. Ai, carai. Caminhãozinho chato, mano, de controlar, velho. Oh, dá um espacinho aí. Dá um espacinho aí. Man. Opa, passei, passei. Pera aí, vamos dar a voltinha aqui rapidinho. Get the fuck out, motherfucker. Sai, mafioso passando, desgraçado. Vai, vai, vai. Chegamos. Tá, deixa eu ver se eu consigo entrar aqui. Ou é... Ai, carai. Carai, fi.
Ah, droga, não tem uma entrada aqui. Que bosta, mano. Que perda de tempo. What now? Now we take care of our customers. These guys here buy in bulk from us. Come with me. Okay, climb up and hand me the goods. Hi, one carton of Reds. Hand me a carton of Reds, Vito. Pega aí a mercadoria, rapaz. Cadê? E, caixa vermelha. Over, Vito, carton of Reds. Yeah, that's the one. O que será que é isso? There it is, sir. You're welcome. Come again. Hey, good to see you. I'm all out of smokes. Give me a carton of blues. Entendi. Cigarros. Yeah, that's the one. Só que a gente vai ganhar de dois em dois dólares assim? Here it is. Isso aqui vai levar uma eternidade. Algumas horas mais tarde, mas é claro. Ih, rapaz! What the fuck? O cara vazou, velho! Cotton blues, as usual? Ok, né? I think I'll take the whites this time. Hit that Vito. Let's go. Cotton or whites. Yeah, that's the one. I got a brand new house on the roadside, made from rattlesnake hide. I got a brand new chimney made on top, made out of a human skull. Thanks, Joe. Now get the hell out of here, will you? Okay, time to go. Get in, Vito. Next stop is Milford. Ô, louco, tio. Doing great today. We're making some serious dough. Quando o cara acha que vai ser preso na menor vista da polícia, é porque o cara é mafioso, né, mano? Eu achei que eles já iam nos prender, velho. Vamos nessa. Mais uma temporada na cadeia, não eras. Não! Fiz os outros se baterem, cara. Vamos nessa. Ó a musiquinha, ó. Musiquinha meio Elvis. Anos 60, apesar de que a gente não tá nos anos 60 ainda, né? Works ready too. In his dreams. He's not even 18 yet. He does jobs for me, drives me around, makes deliveries, that sort of stuff. Thinks he's a gangster though. Spends too much damn time at the movies. Well, the kid's got you for him. Monalee's in for a lot of trouble. Oh yeah, wise guy? He reminds me a lot of you when you was his age. Exactly. And I spent 3 years dodging bullets in Europe and 6 years in the Kansas. That's what I mean by trouble. What's the matter? Somebody shitting your coffee this morning? It's like you forgot about all the good times. Yeah, remind me of something, would you? Eu falei anos 60, mas na verdade posso ter falado alguma besteira. É que eu confundo anos 50 com anos 60, tá ligado? Eu sei mais anos 70 pra frente. Como a música mudou de década pra década, cara. Muda muito, mano. Se vocês forem ver a história da música, cara. Grandes mudanças. E parar pra pensar que a gente passou tão pouco tempo na história da humanidade nessas últimas décadas e a música mudou tanto. Impressionante, não? Estou filosofando. Vamos passar aqui na moralzinha. O que eu não... Ai! Peraí, é reto? Tá, fiz merda. O que eu não parei pra perceber ainda foi a diferença nos carros. Eu vi que eles mudaram um pouco, mas eu não captei muito ainda. Tem que prestar mais atenção, mano. See, what did I tell you? It's going like butter. Alright, this almost makes up for last night. Almost. Come on, what's better than this? You got fresh air, good company, and you're making a shitload of dough. Not too bad for a guy who just got out of the slave. Listen, next few hours, anything like the last few hours, balls forget. It's the Vito I know. Alright, we'll be there in a second. Ok. Eu acho que eu errei o caminho mesmo. Aí o GPS foi muito rápido em corrigir o caminho, vocês entenderam? Porque olha só a voltona que eu tô dando, mano! Puta que pariu!
Mano, é simplesmente abominável quando isso acontece na vida real, cara. Tu acaba perdendo uma saída, uma entrada numa rodovia e acaba tendo que dar uma volta gigantesca. Eu acabei de dar uma volta gigantesca, uma volta sem precedentes aqui, mano. Cometi já isso na vida real umas 3 ou 4 vezes e é horrível, mano. Chegamos. Então é isso que a gente vai fazer o dia inteiro, cara. Isso é real money? Eita porra! Que porra foi essa? Bingo! É, eu acho que isso vai ser bem demorado, cara. Eu tô com a impressão de que isso é um trabalho semi-legal. What you selling, Mac? You buying or just window shopping? Maybe. We're selling smokes. $2 a carton, $100 a crate. I'll make you a deal. You fuck over 10 cartons and maybe we'll let you and your buddy get out of here in one piece. Hey, look, pal. How about you get back in your cute little car with your little friends there and I'll pretend I never seen you. Sound good? You don't get it, do you, you fat motherfucker? This is our turf, and it's gonna cost you to operate here. Now pay up. You're the one who doesn't get it. You have any idea who you're talking to? One last chance. You walk away now and... Yeah, I'll tell you who I'm talking to. A fat two-bit fucking Dago door-to-door salesman hocking stolen cigarettes on my turf. And it's time to close up shop, asshole. Okay, boys. I think it's time for a fire sale. Shit. Joe! Oh. Fuck. What do you say now? What do I gotta say? That's... Come on, hop in that car and let's go. All right, let's get one of these fucks and teach him a lesson. Caralho, é o carro dos malucos, mano. Peraí. A gente tá fugindo? Ou perseguindo? Pô, mano, a gente acabou de matar o cara. E eu achei que a gente... Nossa, problema de dicção. Achei que a gente ia fugir com tudo. E a gente tá perseguindo o cara. Bom, tudo bem. Eu quero aquele carro pra mim. Só isso. Tô correndo aqui o mais rápido que eu posso. Tô achando até da hora dirigir os carros assim, tá ligado? De um pouco mais difícil do que o normal aqui no Mafia 2. O que, que eu ia comentar mesmo? Porra, assim, na minha opinião, quem tava errado aí era o Joey. Pô, os caras foram justos, mano. Vocês estão vendendo na nossa área. Shit, now what? Shit, we should check in with Eddie. Stop at the nearest phone booth and call. Eu acho que era intencional perder o cara de vista. Acho que não tinha como alcançar ele. Eu fiz o que eu pude aqui. Agora preciso encontrar uma cabine telefônica. Deixa eu só passar pela polícia aqui, ó. Na Morelver. Eita, perdi o controle. Onde é que tem um telefonezinho? Mano, cadê os telefones, velho? Eles devem aparecer no mapa. Pera aí. Vou andar mais um pouquinho até achar um. Finalmente apareceu uma cabine telefônica, cara. Demorou. Esse carro por si só já é da hora, tá ligado? Eita! Filho da puta! Eddie, it's me, Vito. Listen, we got a problem. We were moving the smokes and then these greases came out of nowhere and set the fucking truck on fire. Look, Eddie, listen, it's not our fault, okay? They set the fucking truck on fire before we knew what was happening and everything burned up. All right, we popped one of the guys, but... What do I fucking care? Just bring me my money.
I paid $2,000 for that truck, and I want it back. Lucky for you two retards, I got Derek's guy Steve here with me. We were just talking about what to do with those punks. We're gonna take care of them now. Steve will meet you at the Crazy Horse. You know it? Crazy Horse, yeah, I know where it is. Steve's gonna have a few guys with him. Show him that nobody fucks with us. No shooting, though, so it looks like just another gang fight. I don't want to read about a bloodbath in the papers tomorrow. All right, sure, Eddie. Don't worry. We'll take care of it. All right, we gotta meet Steve in front of the Crazy Horse. The good news is he's gonna help us out. The bad news is Eddie wants his money back. All $2,000. Shit! You really think we're gonna get $2,000 out of these guys? I don't know. We'll see what Steve's got in mind. You know he ain't doing this out of the kindness of his heart. Let's go. Esse aqui é o nosso novo ar-condicionado aí, ó. Ar-condicionado que não utiliza energia. Eddie was fucking pissed on the phone. Sure he was. Just like I'm pissed right now. Even if these assholes ain't got a dime, I'm gonna kick $2,000 worth of shit out of him. I'm with you. But what's Steve doing working for Eddie? He works for Derek, and Derek's with Vinci's crew. How the hell should I know? But hey, you're still gonna take jobs from Derek, right? Even though you're working for Eddie? We all gotta do what we gotta do to get by. Olha lá o observatório lá em cima, pessoal. Viu? Modelo 3D prontinho. O que eu ia falar mesmo? Ah, enquanto eles estavam falando no telefone ali, eu comecei a observar as pessoas na rua, os caras. Eles realmente estão com roupas bem diferentes agora. E o Vito, mano, a gente tem que arrumar umas roupas correspondentes pro Vito, tá ligado? Umas roupas mais largadas, assim, mais greaser. Umas jaquetas de couro. Ele tinha comentado ali dos greasers, né? Vocês lembraram dos greasers? Do Bully, né? Greaser é... é esses caras com jaqueta de couro, cabelo lambido, estilo Elvis, manja. É tipo modinha da época. Tá, vamos dar um chego pra cá. Pô, o cara levou minha porta, mano. Filho da puta, mano. Tá uma mó curtida esse carro aqui, cara. Aliás, eu quero esse carro pra mim. Na verdade, eu quero aquele outro carro. Aquele carrinho lá, estilo... como é que é? Como é que era mesmo? Alguma coisa injection? Não, não. Não sei se é esse o nome. Aquele carro do GTA lá que tem uns motor pra fora. Aquele carro lá de off-road. Ou não vou lembrar o nome agora. Vamos chegar aqui. A rua está vazia. Dá pra correr tranquilamente. Não tem polícia, inclusive. Aí, chegamos. Lugar meio fazendinha, cara. Hey, Steve. Hey. Hey, guys. Marty? What are you doing here? Hey, Joe. I'm going with you on this one. Steve needed help. He said I could come along. Steve, isn't this, Kid's gotta learn sometime. Okay, why are we here, Steve, huh? The guys we're looking for are all headed to the foundry. This is where they usually meet, so we'll start here. Then head over to the foundry to finish the job. And, why'd you volunteer to help us? Those bastards trashed my cousin's car. They robbed him and knocked out three of his teeth. Yeah, those fucking assholes. They make problems all over the city. What'd you Shut up, day? Kid. I'm talking here. So like the Bible says, an eye for an eye, tooth for a tooth. And well, we'll just start with this joint. So what's the plan? First, we're gonna trash this place. And how are we gonna do that? With this. Go ahead, boys. Hey, come on, guys. Now you can either help us or stay out of our way. Let's go teach these fuckers a lesson. What the fuck was that? Chicago typewriter, motherfucker. Tommy Gunn. Extrai tudo. Cai as letrinhas, cai as letrinhas. Ok, that's enough. Let's leave him a little present. Vito, Marty, I got some Molotov cocktails in the trunk. Go get them and throw them in. My pleasure, Steve. Caraca. O molequinho tá com sangue nos olhos. Vamos pegar um coquetel Molotovers. É aqui mesmo que eu tenho que lançar? Onde é que eu tenho que lançar? Caraca, bom, tudo bem. Deve ser aqui.
better teach him. Yeah. All right. Now we go to the foundry. Aí sim, thumbnail feita. Peraí. Vamos refazer essa thumbnail. Vamos lá. Sai da frente, cara. Sai, Joey. Tô fazendo thumbnail, caralho. Pronto. Rapaz, eu presto muita atenção na thumbnail. Às vezes eu entro no jogo de novo, depois de editar o vídeo, só pra fazer a thumbnail. Eu gosto. Às vezes é chato ter que fazer a thumbnail, porque às vezes tu nunca encontra alguma coisa que seja o que você quer. Só que, mano, eu passei um ano sem poder botar thumbnail nos meus vídeos, por causa de um bug no YouTube, sem tomar flag nem nada. Então, eu gosto, sempre gostei. Caraca, como tá vazio aqui, velho. E aí, tio? O que vai ser agora? Hey, how'd you get in here? Oh! Follow the fucking yellow brick road. Next. Ha, nice one. You fuckers are dead. Joe, watch out! Thanks, kid. Shit, they got guns! Let them have it! Back me up, Vito! Esse moleque tá com uma cara de quem vai morrer, mano. Sei lá. Deu fim nos Greasers. Caraca, que missão da hora, mano. Muito louco. Ó, eu quero esse carro. É esse carro que eu quero. Esse. Tá. É, não é exatamente parecido com o carro que eu estava me referindo no GTA, mas lembra um pouco. Vamos só matar os carinha aqui, depois a gente pega um carro desses, cara. Pera aí que eu tô perdendo vida. Headshot. Vem. Tem que deixar a mira fechar um pouquinho, daí a gente atira pra melhorar a precisão. Toma. Ai. O jogo faz eu pensar que eu já tô quase morrendo, mas na verdade eu não tô, tá ligado? Ó, tem muita vida ainda, mano. Pegar aquele carinha ali. Se esconde. Não tem outra arma, não? Ó, Chicago Typewriter já acabou. Ó. Tem um revólverzinho. Só mais uns três carinhas, pelo que indica o mapa. Eles estão todos virados pra lá, que engraçado, né? Tem um cara aqui. Vem, carinha, vem. Que babaca! Tem que sair daqui que vai explodir essa porra, mano. Se pá. Vai, recarrega! Pronto. Vamos lá. Tem mais carinha aqui. Dá uma avançadinha aqui, ó, mano. Pegar os caras mais rápido. Ou. Que missão da hora. Tá compensando toda a falta de gameplay que teve no episódio anterior. Vamos trocar de arma de novo, pegar a pistolinha. Bora. Isso aqui é tipo bully de adulto. Matando os Greasers. Caraca, mano, o que aconteceu com o meu... Caralho, meu terno desafiando aí as leis da física, mano. Gravidade, ocupação de espaço.
Ainda tem carinha pra caralho aqui, mano. Eu acho que eu não devia ter gasto tanta Tommy Gun, mano. Oi, eu quero o coquetel Molotov também, velho. Pera aí. Não tenho? Não. Bora dar uma avançada, senão isso aqui vai demorar pra sempre. Calminha, rapaz. Dá essa Tommy Gun. Peguei uma boa posição aqui, ó. Recarrega. Cadê a Tommy Gun? Cadê? Pegar Grease Gun. Grease Gun? Eu achei que o cara estaria usando uma Thompson. Deixa eu ver o que que é. Cara, parece uma MP40. Acho que é uma variação da MP40, pelo que parece. Alguma modificação dela. Deixa eu dar uma corridinha pra cá, que os caras estão aqui. Meus coleguinhas, mano. Tem que cuidar pra não atirar neles. Caraca, mano, os caras estão fugindo mesmo, né, mano? Que covardes. Bora, bora, bora. I'm back, bitches, motherfucker. Ó, os caras estão tudo aqui, mano. Agora foi pra valer, velho. Quase morri. Ó, o cara tá aqui ainda. Get this, you motherfucker. Que é isso aqui? Escopeta. Ah, mas eu pego. Cadê? Shotgun. It's shotgun time. Vamos ver. Cadê os carinhas? Tem pelo menos mais três aqui. Será que alcança? Alcança, mas dá pouco dano, óbvio, né? É uma shotgun. Vai, vai, vai. Corre, corre, corre. Agora sim. Rapaze. Ó, tem mais um Josney aqui. Pegaram a revista. Ô, louco, tio. Não posso mexer o bagulho, senão é mais trabalho de edição, velho. Tá, vamos lá, vamos lá. Continuar aqui com a Grease Gun. Aparentemente acabou. Ah, não, não acabou, não. Ó os caras, mano. Vai entender. É, eu acho que agora acabou mesmo. Listen, this got way out of hand. Eddie's not gonna be too happy. Eddie will be fine. What are we gonna do? Just let him kill us? These fucking dirtbags won't be bothering nobody no more. What now, Steve? Now I'm gonna go home and see if that castor oil's working. I've been blocked up for weeks. I'll see you later. Joey, Joe and I still got a lot of work to do. We'll catch you later. Shit, where are we gonna get the 2 G's for Eddie? You got any idea how much a car like this goes for? Damn, Vito, you're a genius. These babies ain't cheap, right? I bet Derek would give us at least a grand for that one. All right, I'm gonna drive this baby over to Derek's. I'll meet you back at the Falcon. Sounds like a plan. I'll see you at the bar. Maravilha, véi! Finalmente estamos pegando carros decentes aqui no Mafia. Mas, por enquanto, ficamos por aqui. Esse carro tá pra mim, mano. É esse que vocês... É com esse que vocês vão me ver no próximo vídeo. Por enquanto, ficamos por aqui. Dessa vez teve bastante gameplay. Muito legal essa missão, pessoal. Gostei. Curtiram? Curtiram? Da hora, né? Olha só que visual bonito, cara. Por enquanto, eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso aí. Falou! Até o próximo vídeo.